Quetarara, quetarara, arara. Danada aí fora, hein? Quetarara, quetarara, cadê Tom? Cadê Tom? Vem, Tom, vem, Tom. Viu, Carola? A azeitona tá mandando você ficar quieta. Você devia pra você ficar quieto também, né? Tem que aprender a dizer bonzinho, azeitona, bonzinho, bonzinho, azeitona, bonzinho, né? É sim, que você é um cabritão.